Uou, pãozinho de queijo. Eu amo pãozinho de queijo. Só que esses pãozinhos de queijo estão um pouco diferenciados, hein? Tão um pouco mutante, mano. Caraca, velho. Olha esses pão de queijo, velho. Será que isso aqui tá bom, mano? O taxizinho tá apagado aqui. Vral, vral. Você tá vivo? Tá vivo. Rogerinho também. Rogerinho tá vivaço. E o Hope tá aqui bebendo aguinha. Só na aguinha, né, meu filho? O Snowzinho só na aguinha também. E o Pudim tá lá sentado no sofá. Bom, vou mentir pra vocês não. Esse pãozinho de queijo não tá muito bom não, viu? Mas... não vou julgar, porque eu fui fazer compra, né, cara? Aí tinha um pão de queijo que eu sempre comprava, que era tipo 10 conto 400 gramas. E tinha esse pão de queijo aqui, que era tipo 7 reais um quilo. Aí eu falei, pô, vou comprar esse daqui, né, que aí eu compro 2 quilos desse bagulho aqui. Aí eu comprei 2 quilos desse pão de queijo. No fim das contas, o barato saiu ruim. Não é tão ruim assim, mas é diferente, não parece um pão de queijo. É bem estranho. Mas parece que alguém gostou, né, Snow? Mas antes da gente continuar esse vídeo, uma dica rápida pra você que ainda não tem o Windows 10 original, mano. Ter o Windows 10 original é muito importante, porque além de tirar aquela marquinha d'água que fica deixando o seu PC feio pra caramba no cantinho da tela, você ainda deixa o seu PC seguro, mais otimizado e sempre com as atualizações mais recentes. E tudo isso sem a necessidade, né, de você baixar aqueles ativadores que a maioria das vezes enche seu PC de vírus e acaba deixando ele mais pesado do que deveria. Porém, eu sei que muita gente não compra o Windows 10 pelo fato dele ser muito caro, né, mano? Então, porém, na GVG Mall você consegue comprar o Windows 10 por apenas 80 pilas usando o código Léo, mano. Isso mesmo, você vai usar o código Léo e vai pagar apenas 80 pilas no Windows 10 original todinho seu. É só você ir nas configurações, colocar pra inserir a chave do produto, colocar a sua chave que você recebeu da GVG Mall, pronto, você tem o Windows 10 ativado todinho seu, mano. E também, usando esse mesmo cupom, você consegue 25% de desconto no Office, que aí você já consegue deixar seu Windows completão, mano. E lembrando, né, que depois de você comprar sua chave original do Windows 10 e já tiver ativado ela, caso o seu PC seja compatível, você consegue também fazer o update gratuito pro Windows 11, mano. E é isso, mano. A GVG Mall é o melhor lugar para você comprar seu Windows 10 original. É muito barato e vale muito a pena. E é a forma mais segura de você ter aí seu PC ativadinho sem ter que usar métodos perigosos, beleza? Mas é isso, vamos pro vídeo. O link da GVG Mall tá na descrição, passa lá. Eles estão apoiando o canal e é nóis. E prontinho, agora que eu já estou muito bem comido, vamos pro vídeo, mano. O vídeo de hoje vai ser com essa belezinha aqui, cara. Esse patinete elétrico da Xiaomi que eu comprei. Eu fiz um vídeo sobre ele, porém, eu tenho certeza que alguns de vocês que estão assistindo esse vídeo não assistiu, porque o vídeo foi muito mal. Então dá uma assistidinha lá. Mas enfim, mano, hoje vai ser a primeira trip aqui do canal com esse patinete elétrico. Sim, mano, hoje nós vamos dar um rolê brabo com esse patinete. Pra quem não sabe, eu gosto muito de McDonald's, né, mano? Comer porcaria, fast food. E no McDonald's tem o famoso drive-thru, que é onde você pode ir de carro e de moto e fazer seu pedido, né, estando em um veículo. Então hoje eu vou fazer um teste, né, hoje eu vou pegar o patinete elétrico e vou no drive-thru do McDonald's, ver se eu consigo fazer um pedido com ele. Aí a gente vai comer na rua, vai ser bem legal. O patinete, ele tá novinho, ainda nem tirei os adesivos, mano, ele tá cheio de adesivo colado por toda parte, tá zeradinho. E, mano, se preparem que vai ter muito vídeo aqui no canal sobre esse patinete, inclusive, mano, vai ter vídeo tunando esse patinete. Eu comprei vários acessórios pra poder tunar ele, inclusive tem banquinho, tem várias coisas, velho. Esse negócio aqui vai ficar muito massa. Então, se você é novo aqui no canal, se inscreve, porque vai ter muito videozinho sobre isso aqui. Eu vou, mano, eu vou mudar a cor dele, tá ligado? Vai ser muito da hora. É, mas é isso, mano. O vídeo de hoje vai ser a gente no McDonald's. O Foster, ele vai lá comigo skate. Também. Só que ele vai de skate, né? Porque ele não tem veículo elétrico, otário. Ainda. Ele vai de long, né? Só que o long dele tá com os rolamentos quebrados. Aí a gente teve que comprar uns rolamentozinho novo. Ele vai colocar. Eu também tenho um long, mas tem muito tempo que eu não ando nele. Inclusive, ele nem tá aqui. Eu tenho que buscar ele lá de Minas. Prontinho, o cara tunou o skate agora. E aí, tá bom, mano? Subindo isso aí, velho. Tem aqui, muito tempo que eu não ando no skate, velho. Caraca, esse skate, o shape dele é meio molinho, né? É bem flexível. E prontinho, voltei. E olha só, pessoal, magia, mano. Chegou meu guarda-roupa, a gente acabou montando ele. Cara, pensa no guarda-roupinha, difícil de montar, viu, mano? Foi difícil. Mas enfim, cara, a gente vai lá no McDonald's.
Para poder ir até o McDonald's, eu vou usar esse relógio aqui, que é o TicWatch Pro 5. Esse daqui é basicamente o melhor smartwatch que você pode ter para Android, cara. Ele tem um Snapdragon dentro dele. É como se isso daqui fosse um celular no seu pulso, tá ligado? Eu vou mostrar aqui para vocês, mano. Que da hora, mano. Vocês podem ver aqui meu papel de parede do relógio, que já é bem bonitinho. É do jogo Fallout, que eu curto demais. E pra gente poder ir lá no McDonald's, cara, eu vou procurar aqui o GPS. Que sim, mano, esse reloginho aqui tem GPS, cara. É muito louco. Aí, beleza, mano. Tem aqui o reloginho. A gente vai em GPS. Na verdade, eu acho que não é GPS, né? É Maps o nome. Cadê? Aqui, ó. Google Maps. Vamos chegar aqui, ó. McDonald's. Vamos ver se ele acha o McDonald's mais próximo da gente. Não, não, cancela. Meu Deus, ele escreveu isso tudo, pera. McDonald's. Prontinho. Achamos vários McDonald'szinhos aqui. E olha só, mano. Tem um que tá aqui pertinho de casa. Que é esse vermelhinho aqui, mano. Vamos colocar aqui rotas. Vou colocar a rota pra ir a pé, né? Que como a gente vai de patinete, a gente pode seguir o caminho. O mesmo caminho que a gente iria se fosse a pé. Ele tá aqui calculando uma rota. Vire à esquerda na Avenida Conde de Frontin. Avenida Radial Leste. Ouviu, ouviu, mano? O reloginho até fala onde que a gente tem que virar, mano. Olha isso, cara. Aí é isso. Vou colocar aqui pra gente ver a rotinha. E tá aqui, cara. Nosso GPSzinho pra poder guiar a gente até o McDonald's. Esse reloginho aqui, ele é muito top. Depois eu vou fazer um vídeo só sobre ele. E olha só um negócio maneiro que ele tem aqui também, mano. Isso aqui vocês vão pirar, cara. Isso aqui vocês vão ficar louquinho, mano. Aí você pode escolher aqui, ó, o herói que você quer. Eu vou colocar aqui, mano, o Ultra T, que é meu herói preferido, né? Que ele come tecnologia. E, uou! Olha só, rapaziada, agora eu sou o Ben 10. Enfim, mano, esse reloginho é bem legal. Eu vou deixar o link dele aí na descrição pra quem quiser dar uma olhadinha, beleza? Mas é isso, agora partiu o McDonald's. Eu vou só beber uma aguinha aqui antes, porque eu tô cagado de sede, velho. Agora bora pegar o patinetezinho elétrico e zarpar, fi. Tem um tempinho que eu não ando nesse patinete, mano, porque choveu esses dias. Então eu vou matar a saudade. Bora comer um McLanche feliz? Pior que eu acho que eu vou comprar um McLanche feliz hoje, hein, mano. Tá vindo uns skatezinhos de dedo, você viu? É, uns chaveirinhos, né? Enfim, mano, vamos que vamos. Já bora pegar uma velocidadezinha aqui. O Foster já tá lá na frente já, maluco. Nem me esperou, vacilão. E já vamos como? Começar descendo morrendo. Tipo. Aqui eu não vou nem acelerar, mano. Vou só descendo devagarinho mesmo, freando. Eu não estou afim de morrer, sou muito novo ainda. Ai, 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 ai. Agora a gente vai pegar essa retinha aqui. Essa retinha dá pra pegar uma velocidadezinha maneira, hein? Essa retinha aqui dá pra voar, hein? Pô, a gente podia... Mano, minha única preocupação é a seguinte, velho. O drive-thru serve pra carro, né? Eu tô com medo de eu chegar lá de patinete e os caras não querem me atender no drive-thru, mano. Será que eles atendem, velho? Eu espero que sim. Senão eu vou ficar no vácuo lá. Cadê o Foster? O Foster ficou pra trás, mano. Ah, lerdão. Olha o perigo, olha o perigo. Ai, esses buraquinhos aqui é perigoso pra patinete, velho. Ai, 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 buraco, rua ruim. Olha, dá pra passar por aqui, hein? Ó, ó. Uou, e bora. Pô, esse carrinho aqui atrapalhou a minha curvinha, mano. Eu ia entrar com tudo aqui no postinho. Será que eu subo aqui, velho? Esse degrau? Será? Au, nossa. É isso, agora é só a gente pegar essa reta aqui e a gente vaza lá no Mac, mano. Yon, yon. Eita, buraco. Ui. O maluco tá indo pela rua mesmo, não tem medo de nada, aquele ali. Oh, acidente, mano. O que que ele fez? Encostando lá pra calçada. É, gente, o cara ali sacaneou o Foster, veio jogando ele pra calçada. Uma vez aconteceu isso comigo, só que eu tava de bicicleta. Eu tava no cantinho do acostamento, mano, tinha a rua inteira pro ônibus. Ele veio me prendendo. Aí eu caí no chão, quebrou a tela do meu celular, o ônibus foi embora. Parece que fez de maldade mesmo, esses caras são muito cuzão, velho. Mas tá ali, gente, o McDonald's. Agora é ver se os caras vão me atender no drive-thru ou se eles vão ficar de preconceito comigo. Mas eu espero que não. E olha que legal, o GPS tá falando aqui, velho. Será que eles vão atender a gente no drive-thru, mano? Vamos ver, rapaziada. Se eles não atenderem a gente vai pro BK, porque o BK atende no drive-thru. Tem que entrar na fila igual os carros, fi. É isso, gente. Se o McDonald's recusar a gente vai pro BK. O BK, eu sei que aceita drive-thru de bicicleta e essas coisas. Já sabe o que, que você vai pegar? Eu acho que eu vou pegar um Mac and Chicken. Um Chicken McStick, hein? Tô com vontade de comer hambúrguer de frango hoje, rapaziadinha. É, se bem que tem esse sanduíchezinho novo aqui, rapaziada. R$34 o combo, ele é muito bom, mano. Se pau, eu pego ele mesmo. Você vai querer o detal mesmo?
Opa, faz com você mesmo pedido? Eu vou querer dois combos desse aí do The Town. Agora pra poder pagar, eu vou pagar com o reloginho também, porque eu consegui botar meus cartões de crédito no relógio, cara. Olha isso. Eu aperto duas vezes aqui, aparece os cartãozinhos aqui na tela, aí eu posso pagar, tá ligado? É isso, rapaziada. Comprando. Agora é só pegar o lanchinho ali na frente. É isso, tô só esperando os milkshake agora ficar pronto. Oh, a gente podia ir lá na pracinha comer. É pertinho, só virar aqui. É isso, rapaziada, pegamos tudinho. Agora a gente vai procurar algum lugarzinho da hora pra gente poder comer, mano. Aqui eu acho que já dá pra subir, hein? Vai devagarinho, mas vai. É, aqui nessa partezinha ele já começou a morrer de novo. Vou empurrar mais um tiquinho. O triste é eu comprar um patinete elétrico e morar num bairro que só tem morro, né? Mas até que isso não tá sendo um problema não, velho. É isso, rapaziada. Tô passando por uns lugarzinhos aqui no meu bairro que eu nunca nem tinha visto antes. Tem umas pracinhas mal bonitas aqui, velho. Nossa, mano, tem uma árvore aqui que parecia ser uma árvore muito grande, mas cortaram ela, velho. Olha isso, mano. Vai saber qual que é a história dessa árvore, mano. Mas vacilo terem cortado, parecia ser uma árvore tão grande. Olha essa árvore que cortaram, mano. Ela devia ser muito grande, velho. Provavelmente eles cortaram essa árvore porque ela devia estar sendo perigosa, sabe? De avançar pra rua e tal. Eita, vamos passar no quebra-mola de patinete. Nunca passei no quebra-mola de patinete. Pô, essa ruazinha aqui é perfeita, mano. A rua é retinha, fi. Foster andando ali de skate como se não tivesse amanhã. E olha, esse patinete ele faz 20 por hora, mas aqui tá pegando 21, hein? Cuidado aí, fi. Foster quase foi espremido ali. Ô, se não fosse por esse caminhão, a gente ia poder descer lisinho aqui, mano. Se o carro passar, quem tá com pressa. Sempre que ele tá com pressa, ele vai ter que parar atrás do caminhão, pro chão, ainda vou passar ele, ó. Ah, estamos chegando já na pracinha que a gente vai parar pra comer. Cara, eu fico impressionado que esse patinete, ele ainda consegue subir uns morrinhos inclinados desse a 10 por hora, mano. Ele é bem fortinho, cara. Vamos tentar não causar um acidente aqui, rapaziada. E é isso. Chegamos na pracinha aqui, agora a gente vai sentar e comer nosso hambúrguer. Ah, agora que eu lembrei que o Foster veio comigo, né, mano? Olha como ele vem, mano. Ele não tem motor. Vem lerdinho, lerdinho. Nem cansei. Ah. Agora eu vou colocar o patinete aqui em modo disfarce aqui, pra ninguém pegar ele e sair correndo. Porque assim, ó, se alguém tentar pegar e sair correndo, não vai dar, porque ele vai ter que montar. Aí até fazer isso, eu já dei uma voadora no cara. Mas é isso, agora vamos de comes. A gente poderia ter ido no McDonald's e comido no próprio McDonald's? Poderia. Mas aí não seria uma aventura. Eu vou colocar esse patinete ali embaixo do meu pé. Aqui. Não é só porque tem um escritório da polícia ali na esquina que aqui não vai ser perigoso. Aqui continua sendo São Paulo. Mas é isso, agora eu vou comer um hamburguinho aqui. Se liga nesse hambúrguer, velho. Camada de batata. O cara bota batata dentro do hambúrguer, mano. Esse hambúrguinho aqui é um hambúrguinho novo do McDonald's. É o daquele evento que teve o The Tal. Mano, esse hambúrguer é muito gostoso, velho. Só que eu acho que ele vai sair, então vocês têm que comer logo, mano. O cara encheu o hambúrguer de batata, velho. Eu não sei se é porque eu tô com fome, mas esse hambúrguer tá muito melhor que o normal, velho. Esse lanchinho eu acho que é o que mais tá valendo a pena do McDonald's, porque esse combo custa R$35 e ele é um combo G, tá ligado? Vem batata grande, o hambúrguer é grande e tu pode escolher milkshake ao invés da bebida, tá ligado? Então compensa demais. Mas bora meter o pé agora? E lembrem-se, rapaziada, de jogar o lixo no lixo, hein? Preservar o meio ambiente, hein? Ó, bora montar a máquina aqui agora. O bom é que eu aperto só um botãozinho. O Foster, ele tá de barriga cheia e vai ter que ficar remando. É isso. Passei ali na farmácia pra comprar uns negocinho que eu tava precisando. E agora partiu casa, mano. Comi bem. Comemos um lanchinho do McDonald's, tava bem totoso. E agora eu tô doido pra chegar na minha casinha e deitar, mano. Tô cansado, viu? Começou a fazer um solzinho agora. Daria pra pegar uma piscina, só que como tá meio friozinho, a água deve estar gelada pra dedéu, mano. Então só vou pra casa mesmo. Ai, como eu amo essas ruazinhas assim que a gente pode acelerar e ir embora, mano. Esperando o coitado do Foster lá, ó. O cara tem que fazer esforço, mano. Eu acho essa rua mó bonitinha. Ai, ai, ai. Nossa, aqui tem uns buraquinhos tristes, viu? Chegamos em casa. Acabou de chegar uma caixinha aqui pra mim que eu não faço a mínima ideia do que é. Eu comprei tanta coisa recentemente. Deixa eu ver o que é isso aqui. Vou abrir a caixa da forma mais fácil possível. E rapaziada, eu acho que o que tá aqui dentro é uma parada da boa, hein? Eu acho que é uma parada da boa.
E olha só, rapaziada, nada mais e nada menos que um Oculus VR da Meta. Caraca, antes era Oculus Quest 2, agora é Meta Quest 2, que o Mark Zuckerberg comprou. É isso, rapaziada, eu comprei um VR novo. Eu nem ia falar disso nesse vídeo, eu nem sabia que ia chegar hoje. Eu ia fazer um vídeo só sobre isso. Mas basicamente eu comprei um VR novo porque eu resolvi atender o pedido de vocês de voltar a fazer vídeo de VR aqui no canal. Então, já fiquem ligados aí que o próximo vídeo é videozinho de VR, mano. Olha só que da hora, mano. Ah, tô feliz que chegou isso aqui, velho. Mas é isso, rapaziada. O videozinho vai ficando por aqui. Foi só um vlogzinho mesmo. A gente descobriu que dá pra ir no McDonald's e comer no drive-thru, mesmo estando a pé, de patinete, de bicicleta ou de skate. Foi bem legal. Dei uma voltinha, comi um Maczinho. Hoje é sexta-feira, né, mano? Hashtag sextou. E é isso. Agora eu vou abrir esse VR, vou testar ele, vou jogar uns joguinhos, porque a partir de semana que vem vai começar a ter vídeo de VR aqui no canal. Mas é isso, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, valeu, falou e fui!